E aí pessoal, beleza? Estão curtindo nossos vídeos aí, ó? Não deixe aí de ativar o sininho, se inscrever no nosso canal, ajuda, dá o like aí, que isso daí ajuda a ranquear melhor o nosso canal do YouTube. Então beleza, tamo junto, vai mandando sugestão, vai comentando aí, ó. Não deixa de deixar o seu like aí e também inscrever-se no nosso canal. Falou, Dragster Brasil, tamo junto, valeu!